Bem-vindo ao YouCook, eu sou Afonso Rodrigues e hoje o prato de peixe confeccionado será com robalo braseado com esmagada de beterraba, com couve bruxelas salteada. Começa-se por pôr água num tacho a ferver para cozer a beterraba. Quando a água ferver, coloca-se a beterraba e deixa-se cozer. De seguida, pomos azeite num tacho à parte. Quando o azeite estiver quente, metemos o alho francês, tomate, cenoura e curcuma, cortados grosseiramente e deixamos refogar. Após os legumes estarem refogados, coloca-se vinho branco para refrescar. Num sauté, coloca-se azeite. Após o azeite aquecer, mete-se as couves, temperamos com sal e salteia-se. Após as couves estarem prontas, retiramos e reservamos. De seguida, pega-se nas espinhas do robalo e juntamos ao molho, para este ter o gosto do peixe. Noutro sauté, coloca-se azeite para brasear o robalo. Mete-se primeiro o robalo com a pele para baixo, até ficar estaladiça. E tempera-se com sal e pimenta. Quando a pele do robalo estiver no ponto certo, vira-se e marca-se a outra face. Perfeito! Quando o molho estiver pronto e apurado, passa-se pelo passador, de modo a tirar as espinhas e os legumes. Põe-se o molho num tacho e deixa-se ferver. Numa tigela à parte, põe-se a maisena e água, e dissolve-se. Quando o molho estiver a ferver, coloca-se a maisena para engrossar o mesmo. Após a beterraba estar cozida, coa-se e tritura-se. De seguida, tempera-se a gosto, emprata-se. Por fim, temos o robalo braseado com esmagada de beterraba e couve bruxelas salteada.